Centavos da promoção. Roda de alumínio, vem cá pra você ver, é o que você quiser. Se liga nessa altura aqui, galera. Ó. E outra, tem o suporte original, entrega original pra você. E se liga, né? Se tem espaço, tem véi doido e tem surpresa em cima, viu? Tem surpresa aqui em cima. Fica no link pra participar. Vamos lá agora nessa música, que o cara tá bom. Chama os paramédicos que nós tá doido. 89. É o quê? 89 centavos, esse caminhão pode ser seu. Eu não tô morto nem ninguém. Essa é isso aí, clica no link então, participa, que isso aqui é seu presente de Natal. Ho, ho, ho! Aí, rapaziada, ó. Caminhãozão do Fumaça, do BH. E nós fazendo arte. Meu! A parada dos caras acima, meu, cagada! Ali em cima era um sonho, agora no chão é realidade. É. Ai, caralho. Ô, senhor, ó, ô, chupim pé! Vem com ela, vem cá! Meu Deus, olha aí, nossa, olha o perigo, viado! Olha o perigo que esse. Ô, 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 chupim pé! E essa motoca de Power Range aí, ó? Hã? Ô, B! Crianças não pacificadas! Quem foi o doido que soltou essa moto? Não vai preso, não? Meu Deus! Bora tirar o racha aí, menor! Demorou aí, criança dirigir moto! Não deu certo, não, tá bom! Não! Toda criança dirigir moto, vocês vão ver! Oi, sim! Tá te dando um beijo, tá bom? Pega a chamada de 100 aqui, tá aqui no celular! É de mentira, só pra passar! Antes era o cartão black, né? Eu quebrei! Lembra? O bicho tá com a boca seca! Lá eu vi! Vou trazer uma cervejinha pro capa 10 ali! E os projetos? Projetinho é louco, né? Não tem como falar, né? Dois projetinhos desse aí na mesma hora aí, é pra tirar o fôlego de qualquer um, né? E um copo de cerveja. Já era. Vamos isso pra H.O., Bocão. Você acertou de novo? Você vai parar. Não, lá. Nossa, tá lindo. Revelação. Eu tenho que contar aqui no vídeo pra todo mundo que tá assistindo aí, vocês que estão aqui ao vivo. Primeiro dizer que é um prazer ter chegado aqui, né? Apesar de ter passado trabalho, né, Giga? Vem cá, Giga, vem cá pertinho. Quem que é Giga? Giga vai. Gigante. Não dorme nada. Eu que desmontei o módulo e montei. Não, não quer dormir nada. Não, você eu vou. Eu tenho a foto dos dois dormindo abraçadinho. Tô mentindo? Mentira. Tô só dormindo nas duas pra conversar. Um colo do outro ainda. Não, é aquela hoje, aquela mula acabou com a minha vida hoje. Então é o seguinte, pessoal. Revelação. É gay, sabia? É gay. Essa era a revelação, será que não? Não, não. Na nossa terra, a gente é da roça, a gente é putão, não é gay? Então é o seguinte. Primeiro falar do projeto desse caminhão. Vou colocar um pouco nessa empresa meu. Você já olha no vídeo lá atrás. Já fez a rede, já abençoou, abençoou uma pessoa. Né? E essa ação ajudou muito essa pessoa aí. Como é que é o nome que vai ganhar? Boa. Boa. Um abraço, boa. E quando ele foi buscar o 103, eu falei, mostrei a pezinha pra ele e disse assim, ô Bocão, só tu pra me ajudar a realizar o meu sonho. Isso é teu sonho, isso é. Vamos ajudar a realizar o meu sonho, por quê? Eu tinha vontade de fazer esse caminhão do meu jeito, do jeito que eu gosto, exagerado, mas é um caminhão que vocês sabem que não tem condições de trabalhar, tem que ser sincero. Ah, claro. Esse não é o suporte original dele, tá ligado? O suporte não é um caminhão pra trabalhar, mas eu queria fazer, eu não tinha condições de ter um caminhão pra não trabalhar. Daí lancei o desafio para ele,
Disse, ah, então vamos fazer esse projeto junto? Isso é, vamos fazer. Trocando ideia e tal, ele deu as ideias dele e tal, me permitiu botar o Tour da Glória lá em cima, botar um botão aqui na badana. Foi o gigante que arranhou, não foi eu. Não foi eu. E eu sei que tava vindo atrás e foi o gigante. Né? Eu já sabia da serra, aqui é o tipo aqui quem mais ganhou? Ô, ô, Gerdão, recapitula aí, na nossa mão, nós trabalhamos. Nós trabalhamos, nós trabalhamos. Espaço do guarda, viu? É pra trabalho, mas depende do piloto. Então é o seguinte, hoje, né, infelizmente a nossa realidade não pode trabalhar, a lei não permite trabalhar desse jeito. Há quem goste, há quem não goste, respondendo os comentários positivos e negativos, mas o importante é que vocês comentem. A gente gosta, a gente tem amor por isso. Uma vez o gigante falou numa entrevista que ele teve no Auto Sport, né? E tem que ter alguma coisa para motivar. Porque não é fácil sair de casa, deixar a família, trabalhar com o caminhão. Hoje nós estamos numa festa. Mas a realidade do transporte não é essa. É sair, é trabalhar, é longe. E se o cara não tiver uma coisinha diferente para se animar, não tem graça. Né, gente? Às vezes é uma roda de alumínio que a gente bota no caminhão, uma portinha cromada. Aquilo é o que motiva o motorista a focar. Porque a gente sabe que a estrada é judiada. Ela sai de casa, não sabia que vai voltar, se vai voltar. É igual acordar de manhã e pinchar um cabelo, né? É. O cara não sai pra rua. É verdade. Pra quem gosta, tem pessoas que não gostam disso, a gente respeita. Tem pessoas que não gostam de dar uma casadinha no caminhão, botar uma rodinha, mas a gente, nós, a gente respira isso, a gente gosta também. Não, respira, como é que nós tá dizendo que é caminhão ontem? Tá cabendo, nós dizendo que é caminhão. Então é o seguinte, voltando lá. O projeto está feito, quero agradecer o Bucão aqui na frente de todo mundo, me permitir fazer esse projeto. Um parceiro que a gente conhece há pouco tempo, pessoalmente, né? Mas parece que já faz muito tempo. Um amigo, precisou um do outro, a gente liga, porque amigo de verdade não é aquele que tá todo dia dentro da nossa casa. E sim aquele que a gente precisa. Tá de porta aberta e pronto a ajudar. Ele tem reciprocidade. E amigo briga, amigo briga, amigo, amigo chique. Ah, com certeza. Chamou o outro enrolado? É, amigo briga. Enrolado é tu. É. Não paga. Quer fazer as coisas. Aí, botar essa suspensãozinha, tá mais. Tá, vamos botar mais isso. Quer fazer tudo? Aí. Né? A culpa é do Mike, mas beleza. Que não mandei o dinheiro que eu devo pra ele, né? Esse é outro negócio, depois é agora. Ah, é outro negócio, então. Então é o seguinte. Quero agradecer a oportunidade de ter deixado fazer esse projeto, esse caminhão eu fiz do meu gosto, como eu queria fazer. E eu tenho certeza que depois que o Bocão vai falar aí as ideias dele, fica acompanhando, que esse caminhão vai ser bem visto aí ainda, vários projetos. E quem quiser comprar pode baixar, né, Bocão? Pronto, é, mas você não contou o que começou a falar aqui, que você começou a falar. Tá, a revelação? A revelação é pro final. Tá. No meio do projeto aconteceu um erro de cálculo. Um amigo nosso, o Matheus Salles, levantou o caminhão dele. Foi lá levantar, botou uma badana de 1,60m. Vocês sabem também, era uma pezinha daquela modelo novo. Quando eu olhei o caminhão, pegou o serinho em cima, esse IFM, fizemos aí. Ficou muito alto. Liguei pro Bocão. Seu Bocão, é o seguinte. Quem é ele? É. Pá, quem sabe a gente faz uma badana só de 1,50m. Vai, mas por quê? Não, porque ela é mais curta, é a pezinha, ela vai ficar. Ele, uai, a gente já combinou, tem que fazer, taca a ficha de guerra. É, tem certeza? É. Não teve que fazer, só cocei a cabeça e pronto. Levei lá pros meninos do Gaguinho. Ó, mexe isso aqui pra cá, mexe aqui pra lá enquanto não, deu uns 70. Aí, se passando, deu uns 78. Mas tá aí o projeto, peidei na farofa. Eu nunca tive medo de levantar um caminhão e dessa vez eu... Engenhei na sacola, perdi na farofa. Foi lá, fez uma história, gente, eu tô levando o caminhão no guincho porque a parte elétrica não tá funcionando. Queimou a sinalização, é. Aí. De dia era ainda, de tarde. Mas, é, de dia fazendo história. É. De dia. Primeiro, respeitar as caras, né, pessoal, porque a gente é muito criticado por gostar de algumas coisas, a gente respeita a opinião de todos. A gente tem 5 dedos na mão, nem não é igual ao outro. A nossa ideia é fazer o melhor na condição que a gente tem, buscar cada um aqui. Mas quantos caminhões passou nesse pátio aqui hoje? Olha, muito caminhão passou aqui dentro hoje, não tem nem ideia nenhuma. Cada um todo mundo tem um gostinho, um amor pelo seu. Todo mundo tem um gosto, faz um pinta de rosa, outro pinta de preto, outro pinta de vermelho, outro pinta de azul, né? Cada um tem seu gosto, a gente tem que respeitar. Eu não gosto do caminhão alto, nem criticar, gente. Eu não critico o cara do caminhão baixo. É o meu gosto. É o gigante. O gigante não é dessas coisas.
gigante é mais original. Quem gosta de ver o estilo do caminhão gigante, vai lá no Instagram do Giga, né? Giga do 38. Vocês vão ver o estilo dele. É mais caretão que ele é mais velho, cara, mais caro. Ah, outra revelação, vou falar também. Agora vem, por favor. Essa tosse é de velho. É. É garrotilha. O Bogão me mandou os documentos pra preencher o recibo do caminhão. Essa aí ele vai virar. E eu me decepcionei, confesso que a minha semana já foi turbulenta, atrapalhada pra terminar esse caminhão pra vir pra cá. Já não tava naquela semana assim da melhor, mas agradecendo pelo momento, fazendo do limão uma limonada. Olhei a data de nascimento do Bocão. Eu descobri que eu sou só 6 dias mais velho que o Bocão. Crede! Olha o tanto que eu tô mais acabado. Ele tá bonitão, todo com a gramalheira zero, bombadão. Agora vocês acham e o cabelo também, branco? 34 anos. E não vem dizer que foi fazendo no Nordeste, não, que todos os dois já fez junto. Ah, daí! Ô, Mike! Daí, aqui isso já é... foi no Nordeste, mano. Aí não vem dizer que... Ah, eu tenho 15 anos, mas eu fazer o quê? Se eu vou fazer... Falou, Bocão, vamos passar ali, fica ali rapidinho. Mas daí o Bocão... Você tá trabalhando no telefone, vou passar no cabeleireiro. Chegou, levou, você tira só os brancos, cara. Pegou uma maquininha. Ah, incrível. Mas daí, como eu não gosto de fofoca, né? Bocão usa jequitinha. O Bocão me deu a solução. Não tem lugar. Tem uma pessoa que faz uns preenchimentos lá. Agora você vê os stories da segunda, você vê de sexta, depois que foi no pet shop, que ele uma torturinha só pra você. Tá com o tijolinho de roupa aí lá no pet shop, no temporário, vai lá. Não, ué! Ele pinta a barba, cara! Oi! Sobrancelha, cabelo. Tira os pelinhos do nariz. Aí, ó. Aí é pra acabar. Tira a cutícula, tira, não é? Tira. Olha que gato. Passar aquele teu preteador lá, né? É, aqui meu dedo tão preto. Já não. Aquela mula acabou com nós. E eu gritar só em segundo. Então vai dar uma vontade diferente. Em breve. Ele falou que o motor pode ter pegado só um trenzinho e vai meter um motorão agora de. Bota de Corolla, mano. Não, aí vai. Tá, tá, e o cara que, perdeu mais que eu. Já que temos quebrando os pratos aqui, ah. Vou falar só mais uma. Um amigo meu lá da Bahia, lá de Santo Estevam, Michael, colorido, pintura. Me ligou um dia apavorado, Floresta. Gedão, você tá onde? Pelo amor de Deus, meu amigo, tu tá onde? Ah, o que foi, velho? O mar tá engolindo meu carro. O mar tá engolindo o Zizo, me ajuda, Zizo. O cara aqui, ele foi... Nunca tinha ido na praia, velho. Na praia pra bater uma foto. A maré veio. O HB20 boiou, foi? Foi. A irmã já devolveu. Era tão ruim. A irmã já jogou pra fora? Não era tão ruim, 3 cilindros só, doido. Pessoal, brincadeira da parte. Bogão. Aí, apertando a tua mão, apertando a todo mundo aí, agradecendo. Obrigado pela parceria. Eu te agradeço. Obrigado pelo projeto e tu sabe que tem compromisso com nós lá no janeiro e fevereiro. Mas eu tentei buzinar pra pessoa, todo mundo aí. Mas tu já viu aqui que não dava nem de conversar de tanta buzina do X. Não, mas os caras faziam assim, ó. Mas era pra te gritar assim, eles escutaram a tua voz. Não, tá tudo fechado. Quem viu o Bocão gritando tanto no Tchandana, melhor do que tá só pro lado? Abriu o ouvido. Parece... E aí, galera, ficou a Miss Pato Divinas. E detalhe, já que é pra soltar tudo, o caminhão tá muito bonito. O Bocão vai ficar com ele. É? Mas eu acho que a patroa ele perdeu. Porque uma semana lá no sul, meu amigo, a casa pra ele tá brava. Tá. Você não foi de coração, não foi? Ele ia vir pro evento, ela nem veio mais, mano. Joara. Ô, doutora. Porra, eu preciso fazer uns preenchimentos igual tu fez no Bocão pra ele ficar assim bonito. Ele vai dizer, ao vivo aqui que tu não tem agora. Aí, não tem? Não tem. É, mas tá precisando. Eu sei. Eu tenho medo de agulha. Gente, obrigado por tudo. Deus abençoe muito cada um de vocês. Sucesso. Cuida do docinho de bobo aí. Não, docinho. Só você, né, mas pode ser já qualquer um, uma de manhã. Opa! Aí já vai um trem em cima violento aí. Ai, ai, ai. Vai no trem que você diz, não. Então que esse caminhão seja de bênção na vida de muitas pessoas, né? E quem consiga adquirir aí essa ação possa levar esse brinquedo e saiba. Oh! Saiba que foi feito com muito amor e carinho. Foi um sonho meu realizar, montar esse caminhão, fazer desse jeito. E o Bocão me ajudou a realizar esse sonho aí. E parceria.
Amizade é isso. É um ajudando o sonho do outro se tornar realizado em realidade e viver em unidade. O que é unidade? Unidade é diferente de união. União é um monte de laranja dentro de uma sacola. Mas se eu abrir a sacola, cada uma vai de um lado. Isso é união. E unidade é quando a gente espreme a laranja e faz o suco. Se a gente derramar, ele vai para todo o mesmo lado. Então que a gente possa viver em unidade e estar multiplicando essa bênção aí na vida de muitas pessoas. E eu também vou comprar o meu direitinho, né? Vai de ganha pra mim. Ontem mesmo. Mas cara, faz igual eu. Quando tá compra. Mas parou o caminhão na beira da pista pra sortear o entregador de. Vamos falar de novo, tá entendendo? Ah, vou falar de novo. O menino, motoboy, entregador de pizza, não acertou mais nem engatar a marcha na moto, olha o que o Bocão falou. Bocão, faz um story, tá? Daqui a pouco hoje de manhã ele manda. Pá, cara, me manda de novo. Tá perdido. Agora que eu consegui me entender que. Tava com 7 entregas dentro do trem. É, espero terminar as entregas que eu já faço. Então a gente vê a simplicidade, né? E é muito bom falar isso aqui, que a gente vinha conversando. Existem alguns tipos de jogos de azar que uma pessoa tem que perder para outra ganhar. Diferente de uma ação que todo mundo compra sabendo que uma pessoa vai ser abençoada. E essa pessoa pode ser eu ou você. Então você escolhe bem o que você vai fazer. Escolha pessoas, né, que estão aí fazendo os seus propósitos para abençoar a vida de alguma pessoa. Então se você está comprando uma ação, entenda que uma pessoa vai ganhar. E se não for você, aprenda a se alegrar com a alegria da pessoa que ganha. Aprenda a aplaudir o cara dos outros, na hora pode ser você. Com certeza. Com certeza. Então você fala, você abre uma live ali, tem 3 mil pessoas. Se você já bota chamar num telefone ali, não é o dela que toca, ela já sai. Ela não quer ver a reação da outra pessoa, fala, não, isso aí cresceu, isso aí. Não, da próxima, se for eu ganhar, nossa, podia ter ganhado esse prêmio, se for eu ganhar o próximo prêmio, eu quero entrar naquele telefone. Não, a pessoa já sai ali que desgrama, já xinga. Infelizmente, a mente, né, do ser humano, nossa, né, quando eu falei isso, às vezes está um pouco corrompida. Por quê? Se eu perguntar aqui, nós temos bastante pessoa aqui escutando a nossa palestra, nossa brincadeira, nosso vídeo, nosso podcast, né? Esse seco da sala. O seco hoje entrou debaixo do Mercedão, cuspiu nele também, Mercedão. Trocou até o moto, botou o moto de 1.200 cavalos. Mas ele tem problema. Mas ele tem problema. Ele não passou sem pé buzinar, não. É. Falou isso, não, falou? É, deu um ali. Ai, então, vamos lá. Deixa eu falar pra vocês. Saiu no vídeo, amor. Quem aqui já andou olhando pro chão e se achava dinheiro? Já olhou assim? Eu já. Já não? Vamos falar a verdade. Todo mundo já olhou, né? Eu acho que olhar assim deixa achou. Só que olha a nossa mente. Pra nós achar alguém tem que ter perdido. Não é verdade? Então, a nossa mente é assim. Quando a gente surge um problema, a gente tenta resolver causando outro em outra pessoa. E não pode ser assim. A gente tem que fazer a nossa estrela brilhar sem apagar de ninguém. Tá ouvindo, Bocão? Não, mas eu... quando eu não posso te pagar o que eu devo, eu te explico, você tem que entender que alguém tem que perder. Ô, Marco, eu mais seco aqui, ó, peraí rapidinho, peraí. Eu mais seco não procura dinheiro nem mais celular, já procurou muito, né, seco? 3 horas e meia dentro do mato procurando um celular que nunca existiu, mano. Mike falou que ia me pagar depois que ele acabasse de construir a casa dele. Aí ele começou a levantar. A casa dele tá 3 andares já, ó. É mesmo, é 3 andares. Mas a gente tá cumprindo a palavra, né? Então, vamos terminar? Quando eu terminar, eu pago, patrão. Pessoal, eu quero encerrar aqui meu vídeo dizendo uma palavra que eu gosto muito, que é gratidão. Gratidão a tudo que a gente passou de trabalho pra chegar até aqui hoje. Não foi fácil. E estamos brincando, né? Estamos aqui brincando, né? O Giga é um cara hoje que é uma superação de estar aqui, porque ele saiu de casa, da cabeça quente, por outro problema que teve, infelizmente. O ser humano está difícil. Roubaram o caminhão do Giga, roubaram o carro do Giga. É na hora para sair. Na hora que nós fomos sair, ele não desistiu, ele assim, não tem o que eu fazer, vou acionar a polícia, vou acionar. E veio para se divertir. Se divertimos, brincando durante a noite para ajudar ele a se desaparecer. Viemos com o intuito de chegar aqui. No meio do caminho, o Mercedão deu problema e trancou o motor. Em nenhum momento ele murmurou, ele criticou. Ele só disse assim: tá tudo certo, vamos agradecer porque Deus sabe todas as coisas. Em todo momento ele falou para mim assim: ó,
Bocana, vai parar um aqui, um carona aqui, um trem, você vai rachar, porque você tem que receber seu caminhão lá, que seu quê, depois vai chegar desse caminhão lá. Falei, não. Aí tá aqui, ela vai embora aí, vamos subir. Ô, Fergonário, que conversa é essa que você pinta cabelo, mano? Vai falar mal pra você aqui. Pinta cabelo, faz bala. Não pode esquecer desse cara. Dá um cabelo. Deixa eu ver se tu tem pelo no ouvido, mano. Cabelinho. Esse aqui passou foi carvão, doido. Não, não é. Isso daqui é. Mas é daqueles colar, não. E essa sobrancelha? Isso daqui. Oi, homem tem pinta que ser. Unha, pinta homem unha. Tem que ser vaidoso. Aqui essa mestre de cima aqui, ó. O quê? Cílios, de cima tá mais. Não, cílios eu não faço, não. Ah, não. Pestana, só sobrancelha. Ó, isso daqui não é tinta, isso daqui é aprenda, é pigmentação. Oh. Não, mas é o seguinte, me passa depois o contato ali. Ó, viu como serve? Tá, porque eu tô acabado, rapaz, eu tô da mesma idade do Bocão e tô acabado. Eu sei, 4 anos. Eu sou mais velho e tô mais bonito, mãe. Ah, tá. Obrigado. Você tem seu jeito de princesa, né? Gente, um abraço, quero dizer que é uma alegria estar aqui mais uma vez. Manda um abraço, Charada, que também. Charada, parabéns pelo evento, todos que participaram. Todo mundo se deslocou, o evento estava top, vocês não estavam aqui. Boa noite. O dia inteiro. Obrigado, mas... Obrigado, aí eu tô com a aqui, ó. Boa noite. Mas faz parte. Próximo nós vemos no sábado também, só de bravo, tu vai ter que aturar nós. Um dia. Então, como eu encerro meu vídeo toda a vida dizendo. A glória nunca é nossa, é sempre para Deus. Para ti, Senhor, toda honra e toda glória. Um abraço, tamo junto. Até. E que Deus possa guardar a viagem de volta de cada um aqui que esteve, né? E também abençoar a família de cada um e aqueles que quiseram estar e não puderam, né? Um abraço e até o próximo. Um abraço. Ei, vai com cuidado, né, Doutor? Porque era a última semana que eu quebrei tudo. É. Uma turbina e o outro que estava dentro do motor. É, o certo é mandar alguém com ele. Mas vai com cuidado. Ah, se eu mandar ele, quebra também. Quem tá dirigindo? Alô, caminhão. Quem tá dirigindo? Hoje não, tô cansado levando. Não. Ele já falou assim, ó. Você vai levar? Eu falei, não, eu vou levar. E aí, então, eu vou pegar lá em tal posto. Foi no não, posto. Mas ele tá pressentindo as coisas antes. Ele pressentiu que ia quebrar. Então. Tá, mas deu tudo certo. Vai quebrar até. Quebrou o vestido. Ué, tá dormindo? Não, para-brisa de cara não limpa, tá chovendo. Olá, é. Eu não vendo nada. O que é isso? Original? Ia descer no acostamento? Não, cara, eu parando. E o gigante dormindo? Não, tá, descendo, o que foi? Eu já tinha descido com galão de óleo. Já. Eu acho que é. Já vieira. Motor agarrado. Início falou isso pra nós, nós olhamos pra ele assim, ele fez do jeito que juntou, caiu. É verdade. Até eu já estava agarrado. O faro que não tava. Tinha mal o que fazer. Do nada ele tá caçando o telefone de um eletricista e faz assim, ó. Certo, né? Aí chegamos no posto de panela, chegou 4 carros. Tudo eletricista. Foi. Mas não é não, viu? Tiraram o motor de arranque e guardamos o mesmo tempo. Vamos lá então? É assim mesmo, Marcos. Um abraço. Chama, filma a galera toda aí, ó. Filma a galera toda aí, ó. Bota aí. Aí, ó. Chuck Norris, do Chuck Norris. Essa criança aí, ó. Oh. Seco. Boa noite, Bruno. Boa noite. Tá vendo isso aí? Boa noite. Tudo bom? Boa noite. Cadê a Fiorina? É os guri. É os guri da Fiorina. Boa noite. Boa noite. Manda um abraço pro teu pai, pra tua mãe, pra todo mundo aí. Um abraço pro Fegoraro aí. Tamo junto, valeu. É, boa noite, um abraço pra todos vocês. Manda um abraço pra tua esposa aí. Um abraço pra todo mundo aí. Tá. Um abraço, boa noite aqui, a noite de impolimento. Fala de novo aí. Bodinho, lá na ponta. Aí, bodinho pressão. E pro Murilão. Tá certo. E o cara lá, acho que faleceu esse dia, foi de Araponga, né, coitado. O do caminhão do... Do Ambev. É de Londrina, que magrelo. É nóis, que Deus deu um bom lugar pra ele aí. Boa noite. Boa noite. Bom Jesus. É, boa noite. Tá liso, graças a Deus. Boa noite, viu? Boa noite. Boa noite. Todo mundo, boa noite. Valeu. Boa noite, viu? Você nunca ficou feio, velho. Boa noite. Deu daí pra que eu fui roubado lá, velho. Tudo bom, boa noite. Valeu, boa noite. Encerrando o vídeo, boa noite. Boa noite, boa noite. Boa noite. Manda um abraço pra teu pai aí. Ô, pra quem? Pro teu pai. Mas daqui foi raptado. Manda um abraço pro teu pai que deve estar procurando até hoje. Pra estar com seco. Caramba, ela porta. Tá, tio, tio. Cadê que novo? E tio aí? Acabou. O carrão tá top. E pode ser seu, viu? E leva o facão junto. Pô, que caminhão louco. Olha o carro do Mike Pitura.
Então tá beleza, encerra o vídeo pra galera. Aí, ó. Mais pra um... você que não tem proteção veicular, faça como eu, venho pra Blenz agora final de ano, cheio de chuva, galera. Tchau, obrigado. Tá protegido. E quem for, seguidor meu ou do Mike Pinturas, tem? Desconto especial. É isso aí, se eu falei, a água parou. Vamos...